Vai pra bola, Tarcísio! Gol do Afogados! Tarcísio na cobrança do pênalti! Tarcísio levanta a galera do Afogados! Tudo igual aqui na arena. Mandou no cantinho, o goleiro Bruno foi bem na bola. Mas a cobrança foi lá no canto, não deu pro goleiro do Náutico. Empata o jogo. Tarcísio recebeu o lançamento na área, chutou de primeira e fez 2-0 para o Salgueiro. Joga dos 5 minutos mais 40 segundos, segundo tempo. Olha Afogados, contra-ataque, pode marcar! Pro gol! Olha o gol! Isso é que é futebol! Gol! Salgueiro, hein? A jogada é boa. Renato solta na direita pro Tarcísio. Tarcísio preparou, bateu no canto, é gol! Marley, Tarcísio, olha o Tarcísio, Leandrinho na marcação, Tarcísio consegue cruzamento, ficou a bola na área, gol! Beast Coast. Palma da sua mão com toda a comodidade, com toda a tranquilidade. Olha aí, saindo o cara, quero chute na trave! Balaço do Tarcísio, olha a bomba! Bruno Senna dá um tapa à frente, a tabela, Renato na área, o chute cruzado! Olha que golaço, hein? Baixe o aplicativo do Premier e escolha seu time. Tarcísio chega pelo Salgueiro, tenta o lance, passou o Renato, ele prende, rolou pro Marley! E a bola... E o Tarcísio, na perna esquerda, rolou. Olha o chute, bola imprensada. E o gol. Gol! Está caindo no campeonato pernambucano. Pintou a jogada ensaiada, lançamento é alto, desvio! Só lhe deu uma cabeçada no Cascata, que mostra aí, pelo menos, né, que a turma está ligada, está alerta no jogo. Por aqui vem o Belo Jardim, já tentando a descida pro ataque. Jean ganhou na raça. Sam faz o quarto de cabeça, cai no setor direito, vem buscar Guilherme. Sai conduzindo, deixa essa bola no Tarcísio, tentou a finta. Adiantou, recuperação dessa bola. Sai Miller Fernandes, recebeu, fez o giro, pintou, Renato é perigoso, olha o terceiro. Essa bola, alô galera da Rede Som de Comunicação, daqui a pouco, site da Federação Pernambucana de Futebol. É sucesso! É, olha o Salgueiro, vai pra cara do gol, saiu, foi por baixo, é pênalti! É pênalti! Kevin, Tarcísio, tem espaço, vai levando, Tarcísio, faz o passe aqui pro Kevin, pode pintar o cruzamento, ele manda a bola! Olha a finalização, a batida pro gol ali do Tarcísio. Este é Igor João. A movimentação pela canhota. Tarcísio, boa enfiada de bola mais à frente do João Paulo. Teve o cruzamento bloco. Passe de primeira ali do Roger. Tarcísio fica com a bola. Manda lá do outro lado para a correria ali do Thalisson. Mais uma bola do Matson. Tarcísio no lançamento. Boa bola. Thalisson pode pintar cruz. Tarcísio. Thalisson. Bola para o Flávio Carioca. Proteção, Oséias em cima. Chega também o Tarcísio. Blitz bem feita, consegue retomar. Bola para o Gustavo. Feliz demais. O Brasil acompanhando a gente, uma audiência fantástica.
Bola girada no Tarcísio. Pega o Tarcísio, tem que puxar pra esquerda, que é a boa dele. Puxou, passou Marlon, ele prefere arrumar. Vai bater no gol! Pra fora! Estica essa bola, drible da vaca, Tarcísio pra trás. Esticou, a bola é boa. Prepara Nissete, tocou no lado. Carioca, pegou na perna boa, chuteira. Cobrança feita. Volta no Tarcísio. Que bola boa, João Paulo! Não conseguiu achar essa bola. Recuperação, chega Tarcísio, vai pra cima. Na vontade, na raça, dois homens na marcação. Ele faz uma graça. Puxa essa bola, vai recomeçar. Felipe recomeça. 2-2, tudo empate aqui. Um ponto para cada um na tábua de classificação. Sai conduzindo o Salgueiro. Vem buscar o Tarcísio, encara. Levanta a cabeça com a sua canhota no grande círculo. Vai levantar. Levanta a bola para o Daniel Passira. Matou no peito o Daniel. Protege, sobra com quem? Chega Thalisson tirando o Salgueiro. Roubada do Salgueiro. Chegou na tabelinha. Vai para a cara do gol. Pintou, rolou no meio. Daniel Passira. Voltou essa bola para o Salgueiro. Lançamento na perna direita, desvio de cabeça do Tarcísio, bola pro Jean dentro da área. Finalmente, né? E o Tarcísio desistiu da cobrança, então parte o levantamento à meia altura. Bola que foi erguida pelo camisa 7, o escuro, ele que vai ter a chance. Tá ali na barreira o Rafael Assis, ó. Tem bola na área, bola levantada. Rafael Ribeiro tirou.